oportunidades que a gente chegou no mercado, uma experiência que a gente vem tendo ao longo dos últimos 2 anos e agora hoje, através desse evento, é uma projeção da convicção que a gente tem que isso aqui pode impactar a forma como negócios são feitos no Brasil. Promover essa humanização é essencial, já que a gente quer resgatar as pessoas que existem por trás dos consumidores. Journalists, architects, and we need to just get together to talk about society, to talk about culture and the things that are going on. Parceria com a Sands Worldwide tem justamente esse intuito de a gente poder se espelhar um pouco no trabalho e no sucesso que eles vêm tendo nos últimos 9 anos e ao mesmo tempo oferecer uma visão sobre o que está acontecendo na América Latina. Taking these soft factors that we talk about, these attitudes, these behaviors, motivations, influences, and getting the guys in the boardroom to appreciate that these are really important things for them to take note of. And in fact, these are the things that can make their businesses more successful. You know, and that's the mission that we're on. And so if he's going to be doing that here in Brazil and I can be doing it over in Europe, then that's got to be a good thing. Se existe um universo para ser explorado, é um universo esse universo do ser humano, que é todo esse mundo de interioridade, subjetividade, e que talvez já tenha muita gente mesmo fazendo o convencional, o feijão com arroz. Esse já é o 5º filme nosso em parceria com o Lourenço e com o Igor. E é uma proposta que tem dado muito certo, porque a gente leva para a empresa que está investindo, que está pesquisando, a cara desse consumidor. Isso é muito bacana, porque a gente mistura questões culturais com questões de consumo e, o mais importante de tudo, a gente consegue humanizar esse sujeito que consome. E isso é notado, inclusive, na questão estética. Acho que é uma busca que a gente tem nos filmes. Que é a mandala atrás, que é o H, né, final, que tem a ver com o foco realmente em pessoas. O que a gente imagina ser toda essa parte de inovação ou de insight criativo, ou de insight dentro da leitura do comportamento humano, é a questão de você conseguir agregar o componente da responsabilidade. Criação sem ação é sonho. Ação sem criação é commodity, ninguém mais quer. Nós precisamos combinar criação e ação e com isso transformar isso em inovação. A mandala tem exercido um papel bastante interessante, primeiro de informação, né, de informar e abrir caminhos para que as pessoas possam pensar em rotas novas de obtenção de novos produtos, serviços, métodos e processos. Apenas uma palavra descreve o sentimento que nos une hoje, que é satisfação. Foi muito esforço, foram muitos desafios que tivemos que contornar com qualquer iniciativa desse porte e mostra que existe abertura sim para a gente provocar essa discussão e existe abertura para a gente mostrar como que as nossas ferramentas podem mudar a forma que eles gerem suas próprias marcas. Hoje é o primeiro grande passo, nós misturamos as tribos, nós pusemos os engenheiros, os diretores de engenharia junto com os criativos, com os especialistas em comportamento, com os criadores de insight. E dessa química nasce a inovação. Porque tem uma base muito genuína, muito autêntica, muito forte, que é a convicção pessoal de que esse é o caminho. Acho que quando a gente tem convicções pessoais de que o caminho é aquele mesmo, as coisas acontecem e ficam bonitas, como foi hoje o evento.